Então, galerinha massa, é o seguinte, ó. Eu vou mostrar aí um pouquinho do ensaio, tá bom? Da live da nossa cidade de Itaporanga, Paraíba. Espero que vocês gostem. Por favor, dá o like aí, velho. Ajuda o Marcelo GS, ajuda aí o nosso canal a crescer, tá bom? Vou trazer mais novidades pra vocês, tá bom? Vou mostrar vocês aí um pouco do ensaio, tá certo? Estamos aqui no ambiente, passando som, tá bom? Passa aí aquela live maravilhosa. Vai ser postado aí no canal. Então, ó, cada um de vocês que assistir, não esqueça, dando like, mete o like aí, por favor, ajuda aí o Marcelo GS, compartilha aí se for possível também, ativa o sininho de notificações e vamos que vamos.